Nesse vídeo, nós vamos reforçar como nós podemos criar uma mentalidade minimalista baseada em valores. Importante diferenciar crença de valores. Crenças nós carregamos com a gente. Por meio das experiências que nós tivemos, nós passamos a acreditar que algo é muito certo ou muito errado. Não existe um meio termo para a crença. Ela acaba guiando o nosso processo decisório para uma direção ou para outra. E quais são as direções? A crença pode ser disfuncional, uma crença limitante que nos impede de olhar uma oportunidade na nossa vida, de pensar o mundo de uma maneira diferente, de repensar a nossa vida a partir de um outro olhar. A crença, ela pode ser fortalecedora, ela pode apoiar o nosso processo decisório, normalmente quando traz um reforço positivo, quando ela traz uma recompensa. Eu acredito que se eu fizer isso, vai dar certo. Essas são as crenças, que têm essas duas grandes categorias. E os valores? Qual a diferença? Valores são preceitos que nós utilizamos para guiar a nossa vida. Ou seja, nós não carregamos os valores. Eles servem como bússola. Nós olhamos para os valores, apreciamos eles, entendemos que eles fazem parte da composição do nosso caráter, da nossa identidade enquanto ser humano, e quando eu vou escolher algo da minha vida, eu checo se aquilo está dentro dos meus valores. Esse processo muitas vezes é feito de maneira inconsciente, mas em alguns desafios éticos, principalmente, nós visitamos esses valores com algumas perguntas básicas. Eu quero isso? Sim, eu quero. Eu posso fazer isso? Sim, eu posso. Eu tenho competência, capacidade, eu tenho condição financeira para fazer. Aí vem a pergunta que remete aos valores. Eu devo fazer isso? Qual o impacto dessa decisão, ou dessa ação, ou dessa inação? A inação também é uma forma da gente corromper os nossos valores, que é quando a gente deixa de fazer algo para não se comprometer. Algo que nós estamos vendo que está trazendo algum prejuízo para nós ou para alguém, e a gente se abstém dessa situação. É um valor que nós enxergamos que nós temos, que não é correto isso que está acontecendo, mas por alguma outra razão a gente não se envolve, a gente não se compromete. Como eu disse, os valores são como bússolas e estão dentro de um contexto de vida. Os valores não são fixos, nós podemos mudar os nossos valores. Essa é uma correção importante a ser feita. Existem pessoas que dizem que eu tenho valor e isso não muda na minha vida. E aí a confusão já não é mais entre crença e valor, mas entre valor e princípio. O princípio da honestidade, eu não vou mudar na minha vida se eu carrego ele, se eu uso ele, aliás, como uma bússola para o meu processo decisório. Sinceridade, a verdade, a ética, são princípios. Agora, valores têm a ver com o nosso momento de vida, coisas que hoje são muito importantes para nós, devido ao grau de consciência que nós temos sobre nós e sobre o mundo. E, de repente, a nossa vida muda, a gente reformula a nossa maneira de enxergar as pessoas, as nossas relações, e esse valor muda. Deixa eu trazer um exemplo prático para você entender como os valores podem se alterar ao longo da vida. Se você dirige, e dirige de maneira a correr risco, se você gosta de correr em alta velocidade, você pega a estrada e faz ultrapassagens que são perigosas, uma coisa é você fazer isso dirigindo sozinho, solteiro, sem nenhuma pessoa dentro do carro. Quando você casa, você começa a conviver com uma outra pessoa. Quando você tem filhos, aí eu quero ver você dirigir da mesma maneira com um filho sentado no banco de trás, na cadeirinha com um cinto. Por quê? Porque algo mudou na sua vida. Antes você tinha que se preocupar só com você. Agora tem um outro ser humano, outras pessoas que dependem de você. E mesmo que essas pessoas não estejam dentro do veículo, você as tem, elas estão te esperando. Você não pode correr riscos desnecessários, correndo aí
a chance de perder a sua própria vida, deixar um ser humano órfão de pai ou de mãe aqui na Terra. Esse é um exemplo, você pode adaptar a outros exemplos de como os valores podem mudar.